Ya no me lembraba de esto. Acabar o ano em beleza. Só você tá um violento com ela, cara. Esta merda escorrega, meu. Olha aí, engorda ali, cara. Vou ficar pra trás. Thank you.
Boleado. Tem? Ai.
Mas está a bater a moto. Não está nada a bater. Está a bater aqui, olha para aqui. Esta parte aqui é fixe. Esta merda eu vejo de gajos que é Dutch Ride. Dutch Ride qualquer coisa. De gajos é só esta merda. Quando vi isto foi logo a nós, gajos. Bora, estamos a fazer isto. Isto é que é da noite aí. Isso, direito já assim. Mandas lá para cima. Para a roda da frente, cara, para passar ali. Está com o patinho. De pé, sempre de pé, para não tirar para trás. Exatamente. Vai ter-se nela, de pé. Olha para o meu pneu, olha para o teu. Se tivesse encalhado na raiz, não vai sair. Já sei que quando o gajo está cansado, dá-me um pouco. Vamos explorar. Aqui vou. Deixa lá direito.
Pescare aqui, né? Filha da puta.
All of this. Ah, tenho os pés todos molhados. Thank you.
estás aqui, não voltes, porque senão ela vai labrar. Tenta segurar, põe maréis. Se tal caso, ela vai te labrar, porque tu fizeste a lebre, isto logo de lá. Está bom, não é? Não tem equilíbrio para os dois. Foda-se! A bicha da outra vez foi sorte principiante! Foi nada! Tu é que ensinaste, eu agora cheguei aqui! Yeah.
solamente a maré alta. No.
precisamente. Foda-se. É, filha da puta. Tá, não fiquei. Ela encaixa aí, meu, filha da puta. Aí eu vou tentar, pai, essa não vai junto. A mãe que não foi aqui, não foi agora na frente. Aqui é não parar. Não ficou ali em cima, meu? Nessa picada? Perdi essa merda em cadela, semana passada. E reza. Diz cá de cima. Só pelo um prato, nem sei. Só estou lá à frente, pô. Um prato. Também serve. Também serve. Filha da puta, desequilibrei-me, caralho. Opa, opa. Thank you.
mas que se é fundo. Calma, ela está aí muito para aí. Um, dois e. Caralho! Ela está a lavar. Mas segura, senão lava toda. Estás em cima do meu pé. Então vai, teu. É para não ir para trás. Para lá, pai. Já está aqui de lavar. Tem que só lavar a puta. O que estás a fazer? Virar para a roda, brother. Olha o filho da puta. Se eu aguento, se eu aguento. Queria pôr ali a pedra. Vou molhar, tá? Deixa ver se eu te molho. Isso, já encosta ali. Já encostou na pedra. Yeah.